Josheb, how is this broccoli? Is it nice? Not quite sure, mommy, what it is. Eesh, broccoli. Come here, please. Ah, Caillou. Don't know what to do with it. Oh, não quero, mãe. Não quero isso, mãe. Não quero esse brócolis. Não quero esse brócolis, mãe. Põe na boquinha. Põe na boquinha. Põe na boquinha. Not sure.